revelar os seus. Quê? Você já sabe tudo dos meus contatos. Só sei que você tem um cara que faz boom, tem um cara que sabe reconstruir rostos e tem um cara que nunca diz não. Ai, eu adoro esse cara. Eu não tenho culpa de ser ruim com nomes, mas um rosto eu sempre reconheço. Ah, a menos que o cara do rosto mude ele primeiro. Groot, preciso de uma ponte entrando bem naquele globo ocular. Eu sou Groot. Aí, eu queria ver você fazendo isso com alguém em combate. Eu sou Groot. Peraí, aquilo ali é... Isso! Foi, eu vou ganhar a porta! Rock, você chegou a pensar onde a gente vai manter esse monstro depois de capturar ele? É, eu pensei em trancar ele no seu quarto. Não tem como fazer mais bagunça lá. Diferente do seu quarto, que parece que já foi todo bagunçado por um monstro. Aí, esse é o meu jeito de organizar. Não tem nada fora do lugar. A gente está dentro de uma cabeça robótica. E eu tenho peças robóticas na minha cabeça. Você tem peças robóticas na sua cabeça? Que está dentro de uma cabeça robótica. Isso que é... Ô, Groot, o que eu faço quando eu ganhar a aposta? São as unidades que ele vai me dever quando eu... Não dá parabéns pra ele. Bom, já sei o que vou fazer quando eu ganhar. Vou deixar guardado pra fazer uma massagem zeroniana na próxima ida à Contráxia. Ai, você é tão previsível. É isso aí. Você manda mal, senhor das remessas. Vejamos. Quando eu derrotar o Will, vou tocar tudo em hipercircuitos rotativos. Não vale! Ninguém sabe o que é isso! Ha! Essa foi boa! E aí, Drax? Vamos entrar nessa aposta? Pensa só na quantidade de hipercircuitos que dá pra comprar. Tá zombando de mim? Eu não desejo adquirir hipercircuitos. Achei um ninho! Talvez seja o clubinho dos parasitas. E a aposta, como tá indo? Eu tô arrasando! A sua hora vai chegar e eu vou virar esse jogo. E só pra deixar bem claro, os dois estão oficialmente de fora da aposta. Por quê? Pra começar, não tem arma de fogo. Não preciso desse tipo de armamento. Groot. Tá me divertindo horrores. Eu sou Groot? Will, se tá se divertindo, acerta um ninho. Falou e disse. Olha aqui, Will, isso não tá justo. Você tem duas armas e eu uma. Melhor contar os meus pontos em dobro daqui pra frente. Aí, isso é trapaça. Pronto, Will, o percussor vai ali. Oh, o percussor não vai se instalar sozinho. Isso não vai irritar todos os bichos, não, né? Desculpa, Quill. Depois da última vez, eu não quero correr risco. Eu vou testar isso rapidinho. De novo, não. Rock, eu só liguei e desliguei o interruptor pra ver se funcionava. Diz isso pra ele. Como eu amo esse raio de... Uma coisa soyuda a menos. Eu sabia que tinha perdido a diversão da última vez. Não esqueça, meu irmão.
gostosos de chorar. Esse é o meu filho. Mãe! Verdade, tá igual daquela vez. Nossa, achei que tava tudo bem. Tá, fala sério. Agora ainda tem lesmas da sucata? Não é pra olhar, é pra atirar! Ah, valeu por explicar! De nada, agora para de me distrair! Guarde seu agradecimento pra depois, Will! Eu não vou entrar na luz dessa vez, amiguinho! Viu? Eu sabia que você ia por aqui! Eu sabia que tinha perdido a diversão da última vez. Não terei que humilhar pelo maior que destruiu. Acabou a barra, Zoiudo! Tô doido pra usar um monte de brinquedos. Vai explodir! Amarra eles, Groot! A gente precisa mesmo testar esses negócios! Testar gravado demais? As coisas gosmentas já eram! Cara, essa foi boa! Bem, chance! Eu peguei muito mais! Eles pelo menos são gostosos de estourar! Realmente! Metralha ele, Rocky! Bela lambança, Rocky! Foi, não foi? Valeu 5 pontos essa aí. Para de onda. Você não pode se dar pontos desse jeito. Os percussores. Ótimo. Nos vemos na nave mineradora. E se a gente já tiver matado esse monstro que tá procurando? Como é que a gente vai saber? Se o monstro fosse de...
E no da coleção de Lady Hellbender, ele não morreria tão fácil. Tomara que a gente reconheça ele antes, não depois de matar ele. Will, dá pra ouvir a varredura. É porque você fica chamando isso de coisa gosmenta, é nanoresina. Vamos lá, Groot. A gente precisa passar pro outro lado. E o Rock não te colocaria em risco, né? Eu sou Groot. Isso mesmo. Tô sempre contigo, amigão. Que nada. Só parece instável, como todo o resto. Sossega o galho. Sim, a resina consegue segurar a droga da nave. Eu tô dizendo, é totalmente seguro, viu? Vou até provar. Hã? Olha isso. Estou aqui. Ai, vai. Pessoal, pula! Não, não! Filho de um tronco. Vamos, Quill. Ele quer encontrar a gente na nave mineradora. Vamos nessa. Então é isso? A gente não vai atrás dele? Ele disse que tá tudo bem. A gente se vê depois. Equipe Rock, tá tudo bem aí? Acabamos de perder o sinal do mundo. Ai, Eduardo, o rádio dele deve ter quebrado na queda. O que houve com seu companheiro de madeira? Ele não é de madeira, ele tá vivo. Mas ele caiu. Eu não sei se tá bancando o esperto ou o burro agora. Equipe Rock desligando. Ah, acho que a equipe verde largou do nosso pé. Podemos parar de nos preocupar com esse acidente mesmo. Seja como for, o Groot tá bem, não tem com o que se preocupar. Acidente, Rock? Nem vem com essa. O que foi? Foi só isso mesmo. Foi culpa sua. Se não tivesse ficado de palhaçada naquela nave... Eu não... Você não sabe de nada. Para de bancar o sabichão. Isso não me soa como um pedido de desculpas. Não. Ô, Gamora. Foi você mesmo quem matou a rainha dos Chitauri? Onde você ouviu isso? Por aí. Eu não matei ela. Eu... A sequestrei. Foi você? A Tropa Nova sempre alegou ter acabado com a guerra. É claro que levaram todo o crédito. É. Sou eu que não aguento mais o fedor desse lixão cheio de entulho. Parece cheiro de fruta podre. É, esse é só um dos cheiros. Quantos cheiros são? Eu diria entre 2 e 3 mil. Aonde você vai, Quill? Só não quero deixar nada passar. Tá procurando mais alvos pra atirar. Imagina. Colocar tudo isso na mão, ou na nave, tecnicamente. Talvez tenham adaptado criaturas estelares com pás gravitacionais da Força Nova. É, isso funcionaria, sim. Tá procurando alvos? Cara! Se aquele pós-combustor funcionasse agora, estaríamos fritos. Vamos torcer para que isso não aconteça, porque temos que passar aí. A nave geradora está do outro lado da turbina. Temos que achar um jeito de passar. Tenta não pular em nada dessa vez, porque o Groot não está aqui para te pegar assim. Will, ou cala a boca, ou me ajuda a descobrir como abrir a turbina. Tem um túnel de acesso de drones aqui.
Pena que não temos um drone. Você poderia entrar ali? Sabia. Rock, conserta isso. Rock, arruma essa bagunça. Rock, entra no buraco misterioso. Viu alguma coisa? Aham. Um acesso manual. Equipe Rock, tivemos um imprevisto. Um dos pontos do percussor está coberto de resina. Vamos ter que voar em busca de outro lugar. Só escolha um novo lugar. Ai, o mais próximo possível do original. Por causa de cálculos e ângulos. Ótimo! Outra turbina! É, assim que essas coisas costumam ser projetadas. Piu, piu. E... Você andou treinando! Bora! Vamos cair fora daqui! Estamos no rumo certo. A nave mineradora não tá longe. Acha que o Groot já passou na nossa frente? Talvez. Tomara que ele não tenha se perdido. Tô pensando em comprar uma coleira pra ele. Ele vê uma coisa brilhante e quando você se dá conta, ele tá em outro planeta. Bosta, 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 bosta! Dessa vez não fui eu juro! Eu não tô matando! Tudo pra mim! Esse ponto não conta se a gente morrer. Ai, filho de uma flaga! Eu lhe disse que os vi. Que conveniente! Como é que vocês... É bom ver vocês também, mas vão ter que atravessar a nave o mais rápido possível. A gente tá vendo um bocado de ação. É, o negócio tá ficando violento aqui. Ai, só tenta manter a nave parada pra gente! Não vai dar pra fazer isso por muito tempo! Esta posição é insustentável. O Drax mandou andar logo, Pit. Lá vem! Cuidado! Segura! Você faleceu, Peter? Não, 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 não! Tem destroços demais! Vou tirar a nave daqui! Faleceu, Peter? Não, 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 não! Tem destroços demais! Vou tirar a nave daqui! Vai! Continua correndo! Para de morrer! Vem! Will! Por aqui! Equipe Rock, vocês conseguiram entrar? Ah, conseguimos. Inteiro. Ah, certo. A gente já vai chegar. Ah, sem pressa. Aqui é bem confortável. Nem... Ah, droga! É, meu visor deu uma de supernova. Tá quebrado? Ah, parece sobrecarregado. Deve ter alguma energia residual por aqui. Ah, anda! Junta de tensor maldita! Eu só preciso mexer no... Beleza, o suporte de vida tá reiniciando. Como é que estão as coisas por aí? Sou tamanho das cracas. Só que... Cara... Bom, isso é preocupante. Isso? Ah, é um enxame de robôs? De limpeza?
Talvez. Robôs de limpeza velhos? Eu sei lá. Você tá bem, parceiro. Foi mal pelos tiros. A gente achou que fosse aquele troço bizarro que a gente soltou assim. Mas vimos robôs de limpeza, acidentalmente e de longe. Estamos ótimos. Ele fugiu quando viu a gente, não foi, Quill? Eu sou Groot. Rock, não sei se aquele enxame estranho era inofensivo. Eu me sinto mal por ter soltado ele. Eu sou Groot. O Quill deu um tiro num ninho de verme gigante. Um pedação caiu e uma criatura flutuante grandona saiu de dentro. Só isso. Que chegou aqui, amigão? Eu sou Groot. Você montou em quê? Eu sou Groot. O quê? Tá me dizendo que veio surfando? Eu sou